a knife! We can! Yeah? It was a knife! We can, I put it on my colleague. It was a whole lot of your standing. Okay. We can have a buzzer d'écoute. Yeah? And in look, man, if it's all wet, I'm not a sniper. In other things, can't. As a keep playing card, it's a game. And for the final. Light and hot. Uh-huh. Bus to Danny. Okay, we can also take college instruments. Does the college taste best and the looks? Mm-hmm. Can't win. In a level 2 in front. Well, give it me, mate. Danny, wie viel war ich nie bei der Rackern kommen? Wo die Platz doch von der Prise. Na komm, ich geh nach oben. Und ich sehe, du in die Kalt nach oben, Mann. Schickt in der Juch? Ui, kann. Hat Nacht. Am Matlon. Ich weiß nicht, dass wir am Gang an einer Porte sind. Sowieso der Mann hat Traum. Ich will auch einmal zum Kollegen. Wo geht ihr? Ja, von dem Mund. Ich riech doch wie am Mund bei Squat. Ich bin den Namen post. Putain, ne? So gefällt. Thank you.
Et le tout le monde. Ouais, que j'en ai à Babo. Oh, mais... Mais c'est pas bon. Thank you.
Ok, come gli insulti? Non c'è un po'. Ok, posto que tu estás de dentro. Wow, qué bien. Wow, cómo es.
Baby, cause you're Marlo. I think I do it. Hey. Bad. You. Hey. Dani. Mamá. Só com Fortnite. Canal de Sasta, meu mestre, meu mestre Sasta. Ale. Como é que ele vai duo? Duo. Já. Não me esmece. Busca aqui, tu vas en aimar, faz tu. É que é chance. A parte de filóito. Parte da tua estaca. Vê aqui como é. Dani, nós estamos em live. Quem és tu? Quem és tu? Hey, as eyes. A ver com elas. This old lady. Você não está brava. Ok, será já YouTube? I don't know. Ok, game. D F in E, amen. Zoma. Ege, ya. Yeah. Okay, E. I don't know. L. E. Okay, espaço. TV. Gaming. I don't know TV. Zoom of you in T. E TV Vogel? Hã? TV, ando no? Paquete no? E
Pues no tú un voice. ¿Quién te ve, vat? Zumachem al verde, zumachem. ¿Qué? Ja. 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 Lass uns. Na groß. Und ich schon. Mit keinen anderen YouTuber. Oh, geh nicht. Kommen. Okay, Gaming TV, on de nous. Ich schreibe Gaming Fortnite. Was machst du los? Was Gaming TV, was? Wie schreibe ich denn da? In was, ja? Ja? R? E, A? M? Ok, M, maintenant. Qu'est-ce que c'est? Ah, mais qu'est-ce que c'est? Ich schreibe nicht eben in die Rettung. Die Rettung. Was den Kanal so? Was den Kanal so? Wer ist den Kanal? Wer ist den Kanal? Qual é o nome do canal? É? Já faz tempo isso. E ó, me dá aqui, meu pai. Não. Schade, mir. Ich schaff nicht. Ja, spielst du an der Playfair? Ah.
Az apta az necsit jött. Aqui na IOPT, Pias, eu não consigo chegar até aí. Eu já tava bem embaixo. Leva uma de house, Fusto Bosta. Leva uma de house. Tem cuidado, então, né? Mas em casa. Ai, tô manda. Aí alguém. Era. Vossa, vossa. Do web. É o fuder web. Ixi. Ali, Dani. Como é que ele vai ganhar na planta? Como é que ele vai ganhar? Vamos para cá! Olha, vamos ganhar! Vamos na cota! Vamos para cá! Já foi. Fiz alguma coisa? Hanuk! Escolhe! Escolhe para você ver! Tu! Estou a rodar o coelho! Depois eu meti lá. Alza, tu meteste lá e depois meti direto. Ah, tá, para olhar para o mapa? Yeah.
Eu vou à casa. Ou então, está aqui um gajo. Eu vou ao deixo. São dois, cuidado. Três, não vais para três. Não, só podem estar dois na equipa. Olha, devias ter sorte. Pega nessa pistola. Vai foder os dois. Anda atrás de mim. Cuidado que estão aí gajos nessa casa. Olha, ficamos aqui do lado. Bota a entrar, bota a entrar. Pega direto na shotgun. Está aí uma. Outra vez fomos direto fodidos. Na esquina, estou a olhar de cá, puta do cara. Joar. Joar. Dani! Yeah. Tens mesmo que eu estou para o animal da tua esquina. Cuidado. Ah, João! João! Filho de modas, minha equipe de gatos está de gafique! Zangou a Harman. Fica lá. Como maluco. Vou esticado, João, mas mal das pilhas. E que não me agrafei. É uma chaisga aqui. E eu vou dar um peido. Tem que afundar com as palmas. Fundou o biscoito. As palmas, é? Oh, shit. Caramba, e que cheia na merda. A camisinha é lá. Sorte, né? Acho que farra aqui. Thanks, car. Não, acho que foi a Ganska. Que glitch. Vamos ver que a Ganska é da glitch. Mas não vê que eu sou. Ah! Mas calma! Nené! Não te vou! Onde está a tua grifo? Posso ver este escapo até para a rua aí? Estou aqui, gajo. Yo! Ajuda! Eles vão te atirar! Eu já morri. Outra vez, caralho! Lá dentro! É onde? Pausou, mas já não me lembro. É para aí. Mas ele perdeu vida. Já foi mesmo aí. Ele deve estar para aí para cima.
mim, foda-se. Para matar o gajo. Morrer na mesma. Só um canto. Ok, eu vou foder o gajo. Tenho 1000 paus. Olha aí o baú. Eu vou dar a volta? Yeah. Não dá. Por ali só tem de dar a volta. Assim é que é pistolas fodas. Eu só quero mascar. Eu vou mascar. Não, foda-se. Agora eu vou foder o resto. Pãozinho de mundo. Ah, não arranca. Faz uma trap. Enfiar no cu. O gajo pôs no meio do caminho, porra, estou aqui cansado de estar à espera do gajo. Olha aí, olha aí, olha aí. Não me... Semilla, toda corredera, después de semilla, toda corredera, después de semilla, toda corredera. ¿Dónde es el que me tiene que ver? ¿Qué es el que deja? ¡Ah! ¡Por qué es el mío! ¡Qué es el que me tiene que ver! ¡Efetlo! ¡Efetlo! ¡No es tía, papá! ¡Efetlo! ¡Efetlo! ¡Hay George Kilton! Neu da... Pequeno motivo, os meus tempos estão a queimar. É, não dá pra melhorar. Tu vais para onde? Não é por aí. Posso fundar? Ah, saiba se tu deu outro bocado de pau no cuco. Né, dou-lhe uma mente na água feita. Só tudo bem com ele. Eu vou te dar as costas pra ele. Ok, como assim? Monta ele! Olha um caca! Olha o Para ir para lá, pô! Tá bom! Para aqui na minha mano, olha o lado do Rami. Não é comigo. Tôzinho é uma tchota. Marca, tôzinho dá uma zosteca. Aqui, tchota. Por que não rir? Ani, nas rascas, vas tu, Rai, vas. Ani, como vai, mamãe, você dá a pessoa da neve, tchota. Já dou, já dá, tá. Não, me borra, tem ela, faz mistério, eu não vou morrer, as coisas, tá. Mas ó, estou a ouvir tiros. Errar. Quando os shots assumam. Põe no nosso mind, shots. Nosso mind. Ai, bosta do gás! Well. Ok, Trinks. Dani, como ai? Não está. Oi. Puxa, não rani. Tá. Puxa, puta. Puxa, não rani. Tá, escute. Né? Tá, escute. Mas nem que eu, né? Né. Como aí? O telefone, tu, né?
Kuka jeden. Enata doma. Enata! Jeszcze imy, tu opienia kujza. U. Ej, siatka. Ole, kleta, tu kestu ochona. Panisz. Pszt. A nie, no. Jesteś ka. Czeki na jej siadu, ka. Leki. Kiedy wy jesteś... To jest duchy siat. Ale jaki bebe. Wadu i siat. Kija dali. Ah, y lo mejor. Mi guapo en tenerlo. Y lo mejor. Ok, edo ni knarcho. Schreif da eso lo palo, ¿no? Ok. Pues me está a escolir. ¿Caso de edo ni? No. Uy. Olha aqui, Pepe, vês? Pepe, olha aqui. É xuxo que é trem. Você tem... João, você tem medo de que tu... Tive um... Oi, aqui não veio... Tem do vulto. Tem medo de que tu... Oi, ninguém veio para aqui, acho eu. Mas o Monitão não veio bazuca. Não, a ver? Não. Ou para aqui não veio ninguém, acho eu. Fogo. Não, eu sei xuxo que como. Vem, boé, tranquilos. Aqui sozinho e homens. O resto, foda-se. Psst, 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 psst. Ouvi alguém, cara? Ajuda-me. Pois já não é preciso. Oh. Thank you. Oh, toma então. Não, não, fica, eu não preciso. Eu tenho que ver bala! Oh, meu bem. A poupar o teu cu. Essa barba das mulheres não há aqui mais de nenhum. Ai, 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 eu posso as munições. Para que? Está choco? Oi, olha aqui fora mesmo. Estás aí para baixo, né? Eu também quero coisas. Aqui não há nada. Pet! Oh, para aqui não veio ninguém. Ui, estão ali, cuidado, esconde. Tem bazuca do gajo. Não, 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 não. Eu ando. Abre a porta. Ana. Luz. Deixa as balas. Ou pega tu, foda-se. A mim não me interessa. Ele está a ouvir-nos a bater as portas. Lá em cima, olha aqui, trapa. Oh. Apá, raiva, minha varra. Ah, eu sei. Como aí, veja um clínico. O terrestre, pô. Como é que ele leva? Quando tu estás aqui. Amor. Ninguém entrou. Posso mexer em Bowen? Olha pra mim. Ah, é fútido. Se não podes gastar madeira, foda-se. Olha, gasta na mesma. Borda. Ouvi tiros. Eles estaram bomba. Não gasto nada. Do outro lado. Eu não tenho chance. Pode. E até que é chance. Como é que não venha no plato?
Quem é o gato? É o Bobócio. Manda até a tua neca na árvore. Trick. Explica-me Trick. Trick, mano. Meu Deus. Eu vou sair deste caso. Eu vou expulsá-lo. Mas espera aí. Dani. Yeah. Entendes? Clay. Que és tu, Rei? É o filho do rei, mas eu vou mandá-lo fora, né? Ai, que eu sou que é o alô. O que é a escopa da moto, né? Sei. Mas vai que é que existe? What? Isso, posso ir ao lado? Posso ir Bósnia? É Nova Albânia, bastante. Fazer uma rasca. Asas! Asas! É Donic! É Donic! É Donic! Ei, Doni! Azos, Azos! Dani! Posso ir ao celular? Azos, Azos! Posso ir ao celular? Pensa que eu sei que é... Posso ir ao celular? Mas eu posso ir ao celular? Posso ir ao celular? Posso ir ao celular, Edonique? João. Se tem medo, Edonique, para não ir ao celular, nós. As manhãs cantam e foi o tempo. João. As manhãs cantam dar. João. O que foi? Oh, foi mesmo neste mundo, outra vez. Mas está todos cagados. Games online. A chuga feita. Mas chega feita, deixa o quem. Olha. Não quer feita. Cook mexe, cook na Tiana. Cook mexe, Dani. Né? Tá com o que mais? Eu acho que meu nome é todas as negras e quem não é de pôr eu acho que é isso. Como que é bom, Dani? Eu acho que é bom, Dani. Fuck, eu sou Dani, costumas? What? Ah, já, ok, tá curtindo.
Et de nuit. Et de nuit. Eu também digo, o velho não fala. E Donic! Mato. Chega perto. Comigo, Rafa. Né? Ei, Domi. E do Nick list lost is tell. Da war eine Truhe. Zwei Schatz. Was? Nicht. Keine Ahnung. Oh, fuck, guys. Ora mandou fora. É violento, Zirras. É, não vi. Só queres não carregar. Tem nervo, foda-se. Edonic. Não dá, tu vais começar assim. Legal, descarga. És carraia? Carraia, casa. Finalmente carrega agora. Quando eu errar os Kika, né? Tá errado. E eu fiz raus com a nossa pindata. É que não imagino o teu palha de Chico. Ignora. Estou imaginando que eu colhei Chico. Não se faz? Não, eu tenho que espelhar, tem um quilo. Caso de neias. Né. A gente se colheixa. Tem que ser rica, leva. E tem um rico. Ha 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 ha!
tijd meer. Of, dag. Ich meine, das war so, wir müssen ein bisschen lang werden. Ja. War drei Wochen lang. Und hier. Dich gekauft? Ja, mein Humor. Nee, Karinze, sieht man nur, ich habe schon das erzählt, oder? Baby, komm mal hier zu. Baby, oh, mal lieb. Ja, du. Nee! Die Leute haben Mathe, ich weiß es nicht mehr los. Was schon mit denen, also ich. Oder könnte ich das nicht mehr lang, wie mehr als ich. Dani! Ah, pensé que estaba bloqueando esto. ¿Qué? Hay dos veces que hay tantos años. ¿Ok? Ya, la tengo un baú. Aquí no tengo ni tiempo, suerte. Está la escuela esta. Sorte, no más. Ya, baú. Alguien está aquí. Eu matei alguém aqui no chão. Passou. Ok, deu-te. Não sei, deu-te. Ele morreu direto? Né. Ok, então o amigo deve estar cá. Pensas que ele ia estar sozinho no duo? Mas eu acho que o amigo dele deve estar bem longe. Porque eu vi. Não, ele ia estar ali com o amigo dele. Ele. Pensas que ele ia estar agora. Quase chato. Ué. Olha ali um. É tu a ver, há um bocado, ouvi. É o amigo dele. Vais a partir. É seu amigo dele. Como? Se eu entender. E vamos. Ainda nos vai matar, vai ver. Eu não tenho pistola, o gajo vai morrer. Por que não tirar uma granada, o gajo morre? Eu estava sozinho, eu matei uma granada no gajo. Obrigado. Nem sei como eu acertei no gajo, eu só chutei na água e eu... Tu disseste assim, ah, o gajo não tem pistola, eu pensava e eu ia esperar um pouco. Pega em tudo. Eu já tenho muitas coisas boas. Todas as minhas pistolas que eu tenho agora, sabes qual a cor? Verde? Eu tenho tudo é verde. É tudo é merda. E eu tenho nada, não sou. Ok, aí eu sou neste. Eu tenho nada, eu vou deixar lá na tua. Posso ter shot? Já. Ok, escolha na mid aqui. Eu tenho aqui. Tem shotgun? Tens medikit aí? Onde estava? Aqui estava o medikit. É, foi eu que peguei, amor. Nem. Que eu preciso.
Pega aí para ver. Tens movido aí, né? Eu deixar sair a porta. Ok, opa, mas como aí? Não pegas neste shotgun, é minha. Pega no resto ali. Espera aí, eu tenho que... Mas passa no qualquer canto, ok? De canto, que é de canto, que é de controle, de controle, vai, tu vens, tu rarararararar, do da toalha. Ué, da. O quê? Como? Como? Acho que eu não queria. Eu também ia saltar agora tudo para baixo. Calma aí. Ai, eles disse agrível. Estou a deixar. Ai, quanto neste minigun, cai. É um minigun dia. O algoritmo de que eu tenho, puta. Queres? Oh, velho. Leve uma puta na sede da frente. Ah, queres? Oh, merda. Ah, ainda consegui, pega. Olha. Já te dei. Não queres? Puto. Não, não quero, não quero, não quero, não. Kinda deep with desolation. I don't wanna know what it feels. É o seu rapaz que asa de um. Ok. Temos só não tem as calças. Foi um de dons. Que trinks? That's mine. Puditeca. Bora. Estás parado? Por quê? Dani. Yeah. Como? O vasto? Hã? O vasto? Não, fui à sala, rápido. Ah. Como? Está a passar a ponte inteira. Eu chutei-te uma vez. Eu sei. Mas tu não perdeste vida. Tu perdeste bué da vida, não sei porquê. Porque... Sabe quando eu matei o outro gajo lá? Yeah. Quando eu disse onde ele estava, eu matei dois gajos. Aquele com a granada. Então foi com sorte, aquilo que o Vasco que eu disse. E ele estava sozinho. Ele morreu direto, disseste assim. Ele disse não. Aquele morreu direto, porque eu acho que aquele que estava lá era da equipa dele, certo? Yeah. Tu sem shotgun? É Shundao Drain. Shundao Drain. E da sua? Algo que é meio. Eu tenho que ter voz. Chocas de uma da espinha, olha. Nem canto, né? É maludo! É? Pá, vosso louco, vosso rasticante, até que não fui eu hoje. Está a vazar no fogo do mar. Está a vazar para aqui devem ter. Tem espaço ali. Vai te fazer de bala. Que? Ele vai fazer aquela mesma merda, Udo. Ah Perdi vida! E ó? É porque eu saltei dali em baixo. Eu também, e não perdi. Não tem assim ali a papai. Aqui não. Bora.
Aí já está, aí está tudo partido aí do lado, aí já está a pessoa. É meio, há muitas pessoas que não pegam o medikit. Isso precisas. Deixa eu matar o gajo, né? Puta, se mata. Oh, aí atrás de ti, atrás de ti! Atrás de ti aí! Ah, não tá! Ah, é no meu gajo! Dentro, que me estás a filmar? Ah? Eu estava a ver o teu nome, estás a filmar? Já. Como que calma aí? Mas tu podes entrar para a PlayStation? Tu podes ver pela PlayStation? Guinness pode ver de num. É. Estás a ver? Ah, espera. Ok, Dani. Ali? Yeah. At cook in. Eu sei isso. Estás a ver a minha? Estás-me a ver? Ou estás a ver o direto? Joa? Não. Não estás a ver? É. Não, eu vou ver depois. Es ist schon Angststorn und 11 Minuten. Was? Es ist schon Angststorn und 11 Minuten in direkt. Du musst sagen, ich mache kein Tempo. Das ist für mich kein Tempo. Mhm. Du musst online. Geil, ich will hier bei dem Geist. Eu vou morrer. Tens que ajudar.
Ayuda ahí rápido. Ah, está fudendo, ¿eh? La de una puta no va a tratar nada. Dani. Ja. Sprichst du eigentlich jetzt? Dani! Die Scheiße hat doch nicht genervt! Hä? Die Scheiße nicht und nicht genervt! Ja, das kann ich so viel. Come Dan, Dani! Netto, come mi fai tu? Come, lo servisci. Lu! Non sei nudo per me. Bambias tu. Bambiene tambias come gimo... Gimo a dohanu. Mi gim du ambias, fustu ver merto. Bambiene tu... Bambiene tu zin. Ja, jasne, ich kann aber kommen. Darf du sehen? Da sind da zwei. Komm. Familie lieber was? Komm hier. Nee, geh. Nee, geh nicht, du, geh nicht. Du. Ja. Da sind da sehr viel, weil ich muss. Eu pus o gás no chão. Ainda há muitos aí. Voilà. Foda-se. Olha, já fudi. O gás está dançando, né? Está meio vergonha. Olha, foda-se.
has a wound. Has a needle on me. Eu já fui para ali. Já. Weapon of the shots, weapon. Hanata. Meh. I need one skin. Wie viel kills? Null. Null. Dani? Ja. Wie viel kills? Null. Schaut. Ein Star. Anne. Era bom. Mami bloqueia a pichão. Ah, não, tá. Era que idu. Idu hino. Es otro Hanen, weil es otro Sudorina, sonst können. Save you to power, what's my name, what's my name? Hey, hey, kiss it. I'll be kidding. Are y'all the shots? Let me, hey, hey. That's what we're supposed to shots, honey. It's not to ask you shots. Let's come show. Gabon. Olha, o Efica marcou. Também ouvi o meu pai a gritar. Podem! Smart mode. Zim.
Wieso läuft das immer so krumm? Guck. Ja. Ja. Dani. Ja. Da unten. Ich weiß. Oh, wieso bleibt bei mir mal so krumm? Ich kann nicht richtig schauen. Guck. Kann nicht. Klick! Du! Oh, du. Weißt du, wo du gehen kannst? Ja. Weißt du, wo du gehen kannst? Weißt du, wo du gehen kannst? Weißt du, den anderen wo? Ja. Den anderen neben drunter. Ja. Die andere Runde, du trägst du oder tauscht? An? Ja. Also schon? Ja. Also schon? Ja, ja. Ja, was ist? Das möchte ich. Ich muss aber Holz holen, bitte. Du bist aber mir blockiert. Wird. Guck dich in den Tisch. Guck dich in den Tisch. Einfach so, mir jetzt verschreift nicht. Das hier nicht. Mal gucken, das will ich. Ja, einfach so. Naja, das ist auch so. Ich gucke, ich kann dich nur mal gucken. Du warst ja von meiner Equipe. Nee, du tust das nicht. Scheiß! Ich bin geblockt! Wow. Da steht immer ein An! Ja, aber nur ein. Ja, da steht immer ein An, ne? Das möchtest du nur mit der Währung, du tust das nicht. Ich muss das für dich. Weißt du, wie viele Leute mich verguckt, Nicky? Wie viel? Was? Wie viel? 14 Leute, weil ich sie alle gefickt habe. Der Papa ist solo. 14 Leute, bei solo. Ja, 14 Leute haben mich geguckt, weil ich die 14 gefickt habe. Ich bin mich alle gefühlt. Bei mir blockiert der Scheiß. Das ist nicht nett, die war da, Honey. Du bist so richtig geklappt, du bist so fertig von meinem Mann. Ja, gay. Dann müsst du schon da rein zu. Ne, du gehst da schon, guck. Was ist? Keine Zahlen in der Equipe. Ne. Ich bleibe, wenn ich kämpfe. Noch 17 Leute. Okay.
preciso de ter tarde. Ok. Spielen, ne? Sigando. Gando. Paulo Pinto. Ich rufe dich auf. Tem Waffen. Pass auf. Tu tem Waffen dafür. Anda aqui, anda até comigo. Mas tu tem Waffen. Não tem, anda.
Tu hast killt? Ja. Maar wat nog even? Deze keer van Fernanda. Oh. Laat hier zo. Deze. Het is nergens. Ja. Meteen direct os dois. Zo gaat zo terug. Porque tu és um cravo. O quê? Porque tu és um cravo. Não recorto o Benfica. Benfica, tu não recorto, não. Eu sei. Mas não dei para o ferro, é do golo. Acho que está o erro, like. E já é que stick, né? Tem que já, né? Não, é. Mas eu vou dar noite. Eu vou ficar andando no espírito. Gola! Por que estás parado? Dani! Oh, Dani! Ya! Yeah. Ah, eu me doente. Ya, yeah, eu fui ver o gol do Benfica, mano. Só se tem base. De que luz que chance? Pizzi. Yeah. O Pizzi? Ya. Yeah. O nosso Pizzi, mano. De que luz que chance? Ya. Mas estou te beitando. De que luz que chance, Alas, assim. Neste! Enchei as pernas, foda-se! Faz aí pergunta! Espera! Anda! O que é, Tom? Ok, escuma! Ah, no pinto, ah. Dani! Foste tu que atiraste? Dani! Ya. Yeah. Ok. Não parte tudo, não parte. Igual. Uma trepa, uma armadilha. Um que trinks. Raus, tu que trinks. Dani, hoi. Ah, sim. Não, restando. Vem, não. Pensa toda com o coração. Olha onde eu estou a andar. Olha aí o tempo todo por aqui. Não, eu não sei. Dá pra lá. Anda aqui. Foi na tua cara. O shotgun. Pega no shotgun. Vamos. Estamos a jogar bem até agora. É, porque agora não morremos direto.
Quantos já mataste? Falta pessoas. Zero. Yeah, claro. Não tem nenhuma pistola aí. Eu só tenho shotgun. Tenho 4. Tu? Uhum. Eu tenho uma shotgun, ah, uma mitralhada. Eu vou morrer. Deixa, se eu não estiver lá. João! Ah, puta. Hurensohn. Dani, yo no escondí, no soy. Yo no sabía si te confía esta nube. ¿Cómo es filo para sniper? No lo sé. Come on, pensé que me lo cuesta que no tenga que hacer. Oh. Moet je stil voor me, hij is nog wel een keer de hele tijd gefikt. Ik moet gewoon een tijdje nooit. Mijn boedak. Hij moet gewoon een goed. Ik moet gewoon een goed en mijn boedak is goed voor je fokken. Ik wil hem bij sniper doen. Tommy speelt. Kort een schikker bij. Ich will nicht schon. Mein Bruder kann nicht mehr spielen, weil wir brauchen einen Bruder, weißt du. Das gut. Und kennt noch sein College. Ich will nicht schon was schicken. Ja. Ah, nur kennt ich. Aber ich kriege einen Rasen im Raum. Und das dauert zu lang. Okay, das. Ich muss für jeden Million. Passa pela viúda, me tá cagando. Tá sempre mijarando. Eu botei a boca pra uma boca. E vou levar uma das tuas veixas. E me vem. Puta, na careca, na caçunga. Dani? Estás a ouvir, né? Oi, bota só um drone, não, mas que. Né? Dauert so lange. Das dauert mir immer lang, Fortnite, bis man lange halt. Ah, da schon. Aber mein Stier ist schicken mein Bruder oder mein Bruder kann das versuchen. Liebe ist das, wie ne, versucht. Komm, du brauchst keinen. Aber mich schwätzen einfach so. Joan! Que nós não, Netron? Custo, Joan! Show!
Zo kijk denk video koeken, mij mag ook aan denk live. Eem is denk live. Zo. Ja, dat was. Goed, doe dit de, als dat wel een plekkaat is. Ja, nee, je moet starten. Ik koek, ik ga bij Dani. Maar geen enkel bij Dani. Dat koekst dus een nooit. Koek, ga eens nu. Met toe. Hoe dan? Laten we het even fik. Ik neem maar spangen. Wanneer is kaken, jongen? Ik weet niet dat het in Daan is. Oké, du kannst dit veel geschik. Ik moet geschik. Kost o ano na McDonald's, na mas. Vai tu a uma casa que eu vou ao outro. Ui, tá aqui um gajo. Ouviste? Já, né? Não, Dani, como que mexe não? Ah, não, eu estive. Mas eu vou foder os dois, quer ver? Tá de ver o gajo, Dani? Uhum. Aqui. Olha agora. Ah, ainda tem outro aí, cuidado. Aí dentro também vi. Mas são só lutas para o Sanduf com ele. Ok, acho que é meu Buda. Pajda. Kom ik in een kamer dan hier gaat?
Hazlo jugando. Ay, sí. Ve, seis kills, man. ¿Y qué vos son más kills? ¿Qué? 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 Я не русин дешейка. Кук. Пойди на ныш, си нога мазыл. Пойди на ныш. А то скану. Не. Я шу гану. Куда? Сейчас пойди гану. А то все упишли. Я бы не мог хондель прикрыть. O tu irmão já está a jogar? Segundo. Eu vou dar o que eu quero. A Bena já fez o clube. Segundo. Eita, mas... Tá. É verdade. A puta me dá para se comer. Eu, mas eu estou... Ah, ok. Você chega chique. Queres comando ao teu irmão? Já, e muito. Já vi uma vez. Outra gente é sexual. Tehát lóbesít. A fiatal lett kárni nagy. Hát ezt kapszett fejétán. Tehát az wow. Sik. Sik nincs jó. Az wow. Podia dar, então? Vai. Ah, vai dia? Dia. Ah, dá. Cani? Já. Faz o cano, né? Já. Já vou espalhar. Okay. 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 Okay
¿Qué? Ahí. Ninguém me disse nada. Quem é o meu moto mesmo, bruto? Pois, olha, eu estou assim. Oh! Dani, oi. Er sprach kein, wohl. Er sprach auch nicht, ich finde dich schon am Krieg. Ich hab kein Problem nicht. Superman! Eu subi nas escadas! Anda! Vira para aqui! Vira! Vira! João! Guck schon bei mir, Hyena. Guck bei mir so. Die Schäfe, oder nur tausche sie. Cool. Noch ein Go für Benfica. Ich komme schon.
Dani. Ah. Está ahí en significa. E nos fai fianti con che vi gomma. Vos voglio uscire. Ciao Tuhanen. Dani, ne. Cos'è notato? E non sei cocu che vi gomma ma tutto. Ma fumasto. Ma qua che vai su The Night, qua fai ma? Qua fai ma, giuro! Ascolta, ombre! Fanni, venata! Puzzo, Dani! Ascendo. Benfica tem. Está 5. 3 golos, 3 golos. Né? Tem 5, cara. 5 golos? Yeah. E estava a perder 1-0. Estava a perder 1-0, irmão. Chora como é já. Chora como é já, Tani. Para nós. Chora como é já. Studia. Ok, lascio. Ma ne vado a regalare. Aspa, Diegan. Ah? Aspa, Diegan. Spiel mal was zwei. Das ist ein Rundel, ja. Als bei dir das ist ein Rundel, gell? Wie ist ein Rundel? Drücken. Hast du das nicht mehr, du? Kannst du Rundel mit drücken, ne? Ich will jetzt noch am Laufen. Wie hören ist das? Ich ne, das kommen wir die Richtung, ne? Nee, links. Schon Sniper, ja. Haben wir nicht mehr getroffen, sondern nur bei mir.
Kom ik al bij me. Goed, blijf zo, blijf zo, blijf door, blijf door. Kook nou. Kook nou in, kook nou in. Ja, blijf zo, blijf zo, blijf zo. Maar zo, kook, ja, kook zo. Kook zo, zo, riecht, kook riecht. Kook nou. Ik heb nog een beeldje. Boogie man. Boogie man, jongen. Het was hem hier net. Oh. Kind hoor. Mijn trekken, ik ga het wel doen. Hey. Cada um pega numa casa. What? Cada um pega numa casa. Tem aqui três casas. Deixa eu ver. Pega o jogo, Cashmas. Tá. Deixa eu nem tiro o rei, Arran. Eu ainda não tenho sniper. Já como aí? Aí, Ana. Pois tem que clang wolf? Ah, je neemt sniper. Ah, dat wel. Hij valt aan de koeken. Hij is komen. Blijf. Wat geef je? En dan is hij nog vergaan. Hij is in de nummer klein boven. Daar is nummer klein boven. Kijk hoe heb ik een in. Aan de waard. Kom je naar je rieten. Não, vamos fazer uma partida grande. Es que rendo. Bora. Para aí. Para que se me demore. E eu não tenho nada, não. Calma. Eu tenho aqui uma pistola pequena. Ou alguém tem balas para. Só dá-me. Dá-me uma sniper. Vou fazer um sniper. Tens balas para sniper? Eu não tenho nenhuma sniper. E estou a levar tiro. Eu levei tiro, eu não. Isso aqui atrás.
nem tem mídia, tipo. Não tenho bala. Eu não tenho sniper. Eu, mas eu não tenho bala. A mãe teve que ser outra garota. Eu fiquei Matei. Eu matei aqui alguém. Eu tô vai ajudar. Matei o quê? Tem aqui um gajo, por sorte. Kef, mas já espalha o medikit. Então pega. Kef. Tendo a 100, ha? Pega, já não preciso. Então dá-me outra vez, toma o medikit, vê. Põe aí já a bobina, toma. Dá-me o medikit. Vete, vai, dona. Peraí, anda para aqui que o gajo vai te roubar. Nem, guarda-te, net. Man, hold me up, man. Nee, she's on. Look, my wife. She's on in blue and in lila. Then he don't hold me up. Tiro de amigo. Yo, yo. What's all this college nonsense? Let's not talk much to shit. Auto hop. Tem que ser daqui, vê se é em grande. Tem. Eu vou lá. Ainda não sei se sabes que. I should have shown the way. Obi tiros. Que Dani? Obi tiros. Já cuga, should show the way. Cuga, João. Aí, ó, montaram lá na casa. Atirem em baixo, né? Senão aquilo tudo caia. Atirem em baixo. Olha lá. Chutem em baixo. Aqui na mesa tem tudo. Tem mais as merdas das escadas. Olha. Eles morreram. Está ali alguém? Bora ir. Não, é melhor ir para a zona. É, lá vem, se a zona é outra, vai. Aí vai doer, não te aguento. Não, Dani, como? O gajo ainda vai morrer. A mendigo, não sei. Aí
hij daar gas voor hebben. Boa. Um gajo bora fugir. Bora ir até lá em cima. Mas não te bauen. Ani, como? Eu não sei se olhei. Está sem dor. Pode ir lá em cima. E ó, bora por aqui. Estão lá, estão a chutar, ok, tá bom. Porque eu vou subir agora. Ui. Ui, atrás, atrás. Estás a tirar? Você não arruma duas? Oh. Escuta, lombo este! Oh, né? No... Não, eu vou te ajudar. Não está aí para baixo. Já é que entrou, fica a pouco. O que é que atendeu? Olha só. Eu vou te ajudar, né? Não tem. Alô? Vamos lá. Vai, caralho. Ui. Por que que eu sniped? Puta. Jesus. Ale trumpa mé budou pífa, kde? Ne. Já budou kde tmíš pejt. Mhm. Ok, dobře. To je šik, ten tam je za malé špíle. Es ist schon so 2 Stunden noch 14 Minuten. Ik denk dat ik veel lijk, nee. Ik denk dat ik veel lijk, nee. Ah, die sprang. Hoeveel? Ich bin mir nicht verstanden. Warte mal, du hast an die Haus. Das sind doch.
tú. No puedo andarte, no. Putain, mon nez. Putain, mon nez. Je fais un peu de chlou à Ich muss nicht schwatzen! Dani! Oh mein Gott! Dani, wisst ihr, was das tut? Ja. Ich hoffe, dass du kein Minigun rauskennst. Ich hoffe, dass du ein Minigun rauskennst. Pum! Kratzau Minigun! Ich hoffe, dass du ein Minigun rauskennst. Was kennst du raus, Dani? Minigun. Ich bin gelackt! Ich kann das denn. Oh mein Gott, die blocken. La caputa da verde não vai. La caputa da verde não vai ser um texto do rapper que eu sou. É a sua gente. Que lama me capta! Oh my god. Dani, I don't know. A última partida da live. Vem ver a GTA Online! Vai ter que deixar uploadar até o jogo. Vem ver a GTA Online! Fortnite das net gratis! Doch! Fortnite das net mehr gratis! Nee, mal cool! Du suchst das! Das ist kein Joke! Was ich weiß, Quad kann man. Ja, ich bin du. Ich weiß, Quad kann man, wieso? Nee. Oh, ich geh sie. Komm nicht mal. Da geh nicht, Tomla. Ich hab richtig gedreht, damit ich es schon mal weit. Vai tu pra casa do lado, aquelas duas, que eu fico aqui nesta aqui no, na ilha. Como é que vai para outra casa. Dá vida a alguém. Sai daí, sai daí, sai daí, né? Foda-se! Não! Não! Filha de uma puta! Não te fudes! Come! Né, Dani! Gain it! Gain it!
My boot. I just knocked him. Oh my god. It's nice. Vou jogar hoje. Nesta. Puta. Eu vou jogar outra. E é a última. Esta foi bem merda. Para a Sani. Toen reist. Daar hang een klein wat. Dat is nog dat is te lopen. Dus een natuurlijk zorg. Kijk nou, dat is goed. Dat paard dat het meer en meer. Nee.
agora mesmo a última. Tilaste. Ele curva, não sei. Passa a palavra na cara e fala uma capinha. E fudeu os caras e que cheira merda. Puta, puta, minha mãe, eu não quero puta. Eu quero mais. Me pega pro noite, fala, Dani. Ó, Dani. Hã? Dani. Dani! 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 Vai, preto. Ele já foi de uma merda. Eu não passo a palavra na palavra. Eu tenho uma sniper. Dani. Foda-se, é na fome. É no chute, no sol. Não, é na. Come, Dani. Dani, a skin. Was not sure that night. Come on, that can. Dani. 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 Mostra-me como. Dani. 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 What's up? Schwarzmann. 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 Sai, sai do circo, sai daí. Não, outra vez, circo. Agora onde é que está aquele mapa? Estava a dizer,
Deixa o mapa agora mais para mim. Está aí, já. Nem estava a ver o ponto. Azul, posso pôr de volta o ponto azul? O bem, mãe. O ponto é aqui. Okay. It's nice house, what the fuck? Shut up, come on, nice house. Tô aqui aqui fora de tudo e fora de tudo. Joel, anda cá. Que bom. Velho, se não roubar aqui, ó. Como que anda cá? Mete aqui, Zou, aqui. Dá-me hold. Vem, Ron, deixa o cara, deixa ele matar. Deixa ele matar, Ron. Deixa ele matar, Ron. Deixa ele matar, Ron. Deixa ele matar, Ron. Né! Allez, je crois. Mais ça devient fou, Ganote. Où est-ce que l'or est? Nej. Ok, jag kollar ifrån min checkmash. Jag ska bara ge han nu då. Nu känns du. Sen är det stående och kicken. Jag vet inte. Jag ska bara ge han, vet du? Lå. Vet du, jag ska bara ge han, vet du? Men lå. Ja, ut med snor och kik. Men kiken, det är snart. Jag smar en dig, Lofet. Jag smar nog dig fett. Det tror vi. Nu är det party, okej då? Jag spelar mer till motiv. Det är något som är gavgott med sig människa. Det är stint ut en del av att jag har sånt just i mycket kik. Den andy deluxe. Det är en Tommy. Det är inte gavgott. Det är upp till en hals. Det är inte så gavgott. Det är smarigt. Killing sniper. Atrás, mexe na foto. Mas tu municiona para o sniper. Né. Andas a mandar-te isto? Para partir mais rápido. Estou a dizer, passou? É a dois, o casino. Escuta, alguém traf-te? Nas boedas. Que é o? Ani? Estou na rede. Das ist viel zu tun, weil den anderen noch am Boden. Den ich getroffen habe. Paga a luz. Hä? Ah, hast du mal den Mann geschafft? Ja. Thank you.
Johannes fall de ballo. Johannes. Geh links, guck links, guck nur links. I'm going skacken. Guck mal, so geil. Wir sind der Meister. Wer darfst du rauskommen? Dosinda, Dosinda. Wie war das, du rauskommst? Komm, Dosinda. Okay, ich komme. Voilà, ich bin tot. Lava, sofá. ¡Está! Bon, es mi nose, liga. Da.